Oi meninas, olha aqui de novo, sou o Cauê Lucas, filho da Yarinha Nascimento. Hoje eu vim ensinar para vocês bolo de caneca no micro-ondas. Você pode fazer para você e para seu filho. Nós vamos precisar de uma caneca. A caneca, meninas, tem 250 ml, tá? Que mais, Cauê Lucas? Ovo, açúcar, Nescau. Está fazendo chocolate Nescau, mas pode utilizar qualquer achocolatado. Fermento, leite, óleo, trigo. E uma colher. Uma colher. E um garfo. E um garfo, meninas. Então vamos lá, meninas, para fazer o bolo de caneca do Cauê Lucas. O que, que vai precisar, Cauê Lucas? De Primeiramente, um ovo. Eita! Aí faz o quê? Mexe o ovo, né? Mexe o ovo. Depois que mexeu o ovo, mostra aqui na câmera. Vai ficar assim. Vamos precisar de 3 colheres de açúcar, ó. Uma. Duas, três e mexe. Depois que mexeu bem, né, Cauê? Vai precisar de quê agora? Nescau. Achocolatado. Achocolatado. 3 colheres de achocolatado. Uma, duas, três. E faz o quê? Mexe. Bom, meninas, tem que mexer bem, tá? Misturar bem aqui a mistura. O Cauê misturou. Aí só tô reforçando. Depois de ter misturado, vamos precisar de quê agora, Cauê? Óleo. 3 colheres de óleo. Opa, derramei. Ainda bem que caiu pra fora. E mexer. Pronto, mexeu. Agora vamos precisar de leite. 3 colheres de leite. Uma, duas, três. E agora? Mexer. Mexeu, Cauê Lucas? Sim. Agora o trigo, meninas. O que que eu fiz? Eu preferi peneirar ele antes de colocar lá na xícara. Então, nós vamos precisar de 3 colheres de trigo. Ó, vou mostrar aqui como que vai ser a colher, ó. Nem tão cheia e nem tão rasa, né? Uma, duas, três. Mexe. Peneira aí, Cauê Lucas. Prontinho, meninas. Colocamos o trigo peneirado aqui dentro. Mistura bem misturadinho, né, Cauê? Ó, vai ficar uma massa bem lisinha, ó. E mexe bem mesmo. E por último, vamos estar colocando. O que que é isso aqui, Cauê? Fermento. Fermento. Bom, meninas, se vocês tiverem colherzinha de café, é melhor para medir, tá? Porque como eu não tenho, eu vou medir aqui na colher normal. Na colherzinha de café vai ser meia colherzinha de café. Então vai ser isso aqui, ó, na colher de sopa. Bem na pontinha, só um pouquinho, tá? Ó, e mistura bem aí, Cauê. Bom, meninas, enquanto o Cauê tá mexendo ali bem a mistura do bolo, vou estar mostrando aqui. O meu micro-ondas, ele tem uma potência de 100, tá? Isso aqui, P100. Antes de for, confira isso aí se o seu micro-ondas também tem isso. O meu aqui, a potência é 100. Você pode diminuir, né? Ó, vou deixar o meu no 100, tá ok? Deixa eu apertar aqui até chegar ao 100. Pronto. Depois de misturar tudo a massa, né, Cauê? Fica parecendo um achocolatado. Faz o que agora? Colocamos no micro-ondas. Por quantos minutos? 3 minutos. Isso. Já tá quase, quase, ó. O micro-ondas ficou todo embaçado. Quero só ver. Já está pronto, Cauê Lucas? Sim, ó.
Põe lá em cima da pia. O que vai fazer? Olha o resultado do bolo de caneca. Transbordou um pouquinho, mas faz parte. Vai, vê se ficou bom, Cauê. Ficou? Olha isso, ó. Já comeu? Nem mostrou aqui. Meninas, isso aqui é maravilhoso de gostoso, vou falar. Olha, fica bem fofinho e bem gostoso. E aí você pode pôr coberturas, né, Cauê Lucas? Pode pôr coberturas de brigadeiro, de beijinho, qualquer coisa que você quiser, tá? Então é isso, meninas. Se vocês fizerem um bolo de caneca aí, receitinha do Cauê Lucas, pode postar no meu grupo, Aprendendo Crochê com Yaria Nascimento. Posta lá falando que deu certo, que eu vou estar mostrando pra ele. Dá um tchau pras meninas aqui, Cauê. Tchau, até a próxima vez.